No vídeo de hoje, eu vou conversar com você sobre resiliência. E eu vou te dizer como criar um inventário para ser mais resiliente. Como criar uma estratégia para ser mais resiliente na sua vida. E claro que eu vou fazer isso usando o livro. Vem comigo. Sábio do canal, Milena Aquino chegando na área para mais um vídeo. O primeiro vídeo de 2023, então, feliz ano novo para você. Você que me acompanha aqui no canal desde 2022, seja bem-vindo. E você que tá chegando agora, seja bem-vindo também. Este é um canal onde eu coloco a minha energia para ativar pessoas a fazerem leitura como eu faço. Então, eu desenvolvi no ano de 2022 um quadro chamado Resenha Criativa de Livros. Hoje, em 2023, eu tô trazendo a última resenha, que foram 52, e eu tô devendo. Eu tô devendo e eu vou publicar essa aqui para vocês, desse lugar aqui especial, que ajuda a gente a ser mais resistente, a ser mais resiliente e trata a nossa alma. Eu tô especialmente em São Paulo, vivendo um desfrute muito gostoso com a minha família e crescendo, fortalecendo a alma, como diz o livro, para enfrentar o estresse, para enfrentar e ser mais resiliente. Vamos agora àqueles passos onde eu explico o livro, que são quatro. Você que é antigo já sabe, você que chegou agora, fica sabendo aqui agora comigo. Primeiro passo, tema central. Segundo, frases que comprovam esse tema central. Terceiro passo, é verdade esse tema central na minha vida ou na vida de alguém? E último passo, qual é a prática desse livro? E daí esse livro na minha vida? Olha só, eu queria compartilhar com você o lugar onde eu estou antes da gente ir e falar sobre o vídeo, sobre o livro especificamente. Eu estou no Palácio Tangará, um lugar onde você fortalece realmente a sua alma. E cria mais resiliência para viver. A resiliência é o ato de fortalecer a alma. E a gente precisa fortalecer para ser um ser humano com mais estrutura psicológica, com menos transtorno psicológico. E esse livro, a autora fala de alguns fatores que ajudam na formação da resiliência. E também fala de algumas ferramentas que você pode usar para ser mais resiliente. O livro tem cerca de 3 testes e eu vou dizer para vocês, eu fiz os testes e um teste eu me dei bem, os outros dois deu que eu tava estressada. Afinal de contas, eu construí um inventário para me tornar menos estressada e eu vim hoje aqui praticar. Mas embora, vamos embora agora pro tema central do livro. O tema central do livro é narrar histórias que provam que existem pessoas resilientes e que essa capacidade de resiliência, ela é dinâmica. Ela é dinâmica. Tem gente que, em determinado tempo da vida, é muito resistente, muito resiliente, desculpem, e outra parte da vida é menos resiliente. Ela vai dizer pra gente que é uma capacidade da alma crescer. E também ela diz que quando a gente cuida de uma coisa chamada estresse na nossa vida, a gente trabalha a nossa alma e a gente cria resiliência. Estresse, ela admite que é uma coisa boa, construtiva. Também ela informa que é uma coisa negativa. E também ela diz que estresse é agudo, destrutivo. E a gente precisa saber lidar. Porque o estresse, ele é necessário para o ser humano. É necessário. Olha só, eu descobri uma expressão muito interessante nesse livro, que são os treinadores de estresse. É, existe isso. São pessoas que cuidam de outras pessoas para que elas identifiquem o estresse e trate. E saiba usar para o seu próprio proveito, para a sua própria administração da alma. Ao decorrer do livro, a autora pega
casos em vários lugares com adultos e crianças, com profissionais de várias áreas e pega informações sobre o estresse que essas pessoas estão vivendo. Eu, claro, me identifiquei com um estudo onde ela fala sobre policiais que trabalharam no 11 de setembro em Nova York. Relatou um estudo que falou sobre esses casos de estresse pós-traumático nessas pessoas que trabalharam no 11 de setembro. Eu já olhei, gostei e me chamou a atenção. Foi muito legal ver a história do estresse que ela vem contando e os grupos que ela vem mostrando, de forma que o resultado final do livro é dizer que pessoas expostas a estresse, na maioria, são resilientes porque buscaram alguns itens. Por exemplo, buscaram apoio em alguém, buscaram ativar a espiritualidade, buscaram bom humor e buscaram o quê? O desfrute, né, gente? Buscaram se colocar em alternância de estado. É isso que aconteceu no livro, é essa história. E eu quero agora falar para vocês algumas frases que me tocaram, que eu quero trazer sempre, né? Que é a marca aqui do canal, eu falo sempre frases. Frases que me ajudam, que eu levo para minha vida, frases que eu falo nas minhas conversas sobre isso. E agora para você, foca só nessas frases. Eu fiz, foi a audioleitura desse livro, então eu não fiz a leitura, eu não risquei, mas como sempre, eu trouxe aqui meu esboço. Então olha essa anotação que eu fiz dessa frase maravilhosa. O maior estresse não é causado pelos compromissos que a gente faz, mas ele é causado porque nós podemos nos sentir como mera peça do sistema. Olha que frase é essa. Olha outra frase. Quem mais sofre é quem tem menos poder e é controlado pelo chefe e acaba não realizando as suas ideias. Fatores que fazem as pessoas serem mais resistentes. Presta atenção nisso aqui agora, foca. É o fato dessas pessoas serem mais positivas. É a decisão das pessoas serem mais abertas, serem mais flexíveis. E o fato dessas pessoas não ficarem esperando que pessoas resolvam o problema delas. Elas mesmas vão lá e resolvem. Resiliência é a característica da personalidade. E as pessoas podem adquirir, tanto com outras pessoas, como em ambientes. Agora que falei algumas frases, eu quero falar com vocês sobre... É verdade este tema, resiliência, na vida? Onde a gente pode achar? Então, a autora, para mostrar que a resiliência é uma capacidade dinâmica e ela pode se acontecer ou não acontecer nas pessoas, ela não é fixa. Ela pegou esse grupo de policiais que esteve no 11 de setembro vendo aquela situação e apresentou. Então, tipo, é verdade essa teoria dela. Qual é a teoria, Helena? A teoria dela é o seguinte: as pessoas podem ser resilientes mesmo diante de estresse agudo, que é o caso desses policiais. O estudo que ela mostrou no livro apresenta o seguinte dado: as mulheres policiais militares, aí eu já me identifiquei, né? Após aquele evento, demoraram 3 anos para mostrar estresse pós-traumático. E nesse momento elas eram 2 vezes mais do que o número de homens. Após 5 anos de observação, o número de homens se igualou ao número de mulheres. Só que a informação mais importante desse outro que ela traz para mim é que a maioria das pessoas que participou do 11 de setembro, trabalhando e ajudando as pessoas a serem salvas, não apresentou estresse. Esse grupo de mulheres e homens é um grupo muito pequeno dos 3 mil que foram entrevistados naquela época. Assim como esse grupo de policial que ela pegou em vários lugares do mundo. E foi vendo que o estresse em si, ele não domina os grupos. Não. As pessoas podem ter características na sua genética que ativam o estresse. Podem, mas elas podem governar sobre ele. O ato de você se dedicar à espiritualidade, se dedicar
desfrutes, a encontrar pessoas, a viver com seus familiares, a ativar a sua prática espiritual, faz com que as pessoas sejam menos estressadas. Às vezes, eu me surpreendi, na verdade, lendo o livro, porque eu vi que isso é real. Por exemplo, na minha vida, eu vejo isso, o tanto que eu sofri dentro da UTI, da história do câncer da minha irmã. Tem gente que vira para mim e fala, menina, você se recuperou rápido. Eu me recuperei rápido, gente, porque eu me dediquei mesmo. Eu tomei remédio, eu fiz tratamento e tal, mas eu me dediquei com disciplina, atividade física, a contato com pessoas, a fazer conquistas e me estressar de uma forma positiva. Por isso que eu falei no início do vídeo que você poderia criar um inventário de estresse, ou seja, um inventário de estresse positivo. Liste coisas para você fazer nesse início de ano, para você se estressar positivamente, sabe? E aí você, ó, sai do seu estresse negativo. Coisas diferentes do que você já faz, coisas diferentes do que você já vive, você começa a listar, e isso de uma forma disciplinada, você focado nisso de uma forma disciplinada, você vai se distanciar do estresse negativo, ele vai ficar lá para trás. Pra gente se desestressar, a gente não precisa vir só pra um lugar desse. Maravilhoso. Ó, olha isso, gente. Que bênção de Deus. Que bênção. Primeira semana do ano onde eu estou no Palácio Tangará, desfrutando com a minha família. E isso é uma bênção, mas não apenas isso faz com que nós destruamos o estresse. A gente precisa inventar listas de estresse para nós mesmos, a ponto da gente deixar o estresse que a gente encontra no dia a dia, que é o negativo. A gente precisa usar essa força da personalidade para nós. Sabe, os grupos que ela apresentou são grupos de pessoas que usaram o estresse e avançaram. Então, por isso que elas são resilientes. A capacidade da resiliência é você, diante da situação, reagir buscando inventários de estresse para usar contra o estresse. Quais são os seus? O meu, no ano de 2022, foi ler 52 livros, e eu consegui. Essa é a última resenha. Eu fui resiliente. Eu me autoestressei. Eu fiz o meu inventário de estresse, que foi leitura constante, leitura constante. E eu tive frutos disso. Eu já tinha parado de tomar remédio, mas ficou cada vez menos a minha vida. Então, você está disposto a criar o seu inventário de estresse? Agora é aquela pergunta, e daí este livro na sua vida, na minha vida? Hã? O que você vai fazer? Você já sabe que o estresse é próprio do ser humano, e você já sabe também que o estresse pode acontecer em qualquer grupo. Ele acontecendo em qualquer lugar. Você tem a famosa síndrome do fósforo queimado, que é a síndrome de burnout. Você tendo uma situação de doença na sua vida, na vida de alguém, algum familiar, qual é o seu inventário contra o estresse? Lista coisas que você faz que também vão te estressar, mas que vão te dar um prazer. Isso vai ser contrário ao estresse destrutivo. Se você não conseguir, procura alguém, um profissional que te ajude. Ela fala aqui no livro que várias áreas na atualidade conversam sobre esse tema. E eu me surpreendi. Ela falou que pessoas da área da pedagogia se interessam por esse tema, pesquisam esse tema. Eu gostei, achei interessante. São várias equipes, várias pessoas que procuram saber sobre isso, para ajudar. Porque o estresse no ser humano não diminui, ele é necessário e natural. Só que nós esquecemos de lutar contra ele, produzindo um inventário, produzindo uma lista de coisas contra ele mesmo. A gente se entrega. Quem se entrega ao estresse não é resiliente.
quem se entrega ao estresse sucumbe. Quem não usa ferramentas para fortalecer a sua alma, o estresse vai dominar. E daí esse livro na minha vida é que eu não quero ser dominado pelo estresse. Eu não sei como vai ser meu ano, minha vida, mas eu já tenho um inventário de estresse para esse ano. Nesse ano de 2023, eu vou ler apenas 12 livros. Eu vou fazer uma resenha por mês sobre um livro que eu não sei ainda qual vai ser, porque eu vivo pela minha intuição. Eu não vou ficar fazendo listas. O que me aparecer, a minha necessidade, eu vou ler. Qual é o seu? Eu queria que você, agora, parasse, fizesse o seu inventário de estresse. Sério, lista quatro coisas que vão te estressar, mas que vão te dar um prazer. Liste essas quatro coisas para você fazer em 2023, para que quando as coisas do estresse negativo, agudo, destrutivo chegar, você está fazendo. E eu te digo, não fica só nas coisas básicas da atividade física, vai além disso aqui, do desfrute. Não, cria projetos. Se desafia para você mostrar para o seu corpo que você está desafiando ele e os grupos musculares que atuam e os químicos que atuam no corpo, demonstrando estresse e ficam altíssimo, vão diminuir. Se desafia, lista 4. Lista 4 coisas para você fazer. Eu já me desafiei, eu já fiz minha lista e eu queria te desafiar a fazer também. Então é a sua vez. Quais são as 4 coisas que você vai fazer nesse ano de 2023? Quais são os itens do seu inventário contra o estresse que você vai fazer em 2023? Escreve aí nos comentários para mim. Fique bem, eu tô bem. Vou agora desfrutar de novo deste lugar maravilhoso que é o Palácio Tangará. E vou entrar na minha segunda semana do ano fortalecendo a minha alma e sendo resiliente. Fique bem, eu tô bem. Até a próxima resenha deste canal. Eu não vou deixar de fazer vídeo aqui no canal, mas resenha vai ser uma vez por mês. Fique bem, eu tô bem. Feliz ano novo e prosperidade pra você. Assim como próspera é a tua alma, sabe? Beijo, tchau.